Wesley Duke Lee, descendente 50% de americanos do sul, os Lee, mas também 50% de portugueses antigos, os Oliveira. E aí ele aprendeu desde cedo que Dom Afonso Henrique transformou o condado de Porto Calo em Reino de Portugal, com firme apoio militar dos cavaleiros da Ordem do Templo, os Templários. Com eles, expulsou os mouros de Coimbra, Setúbal e Lisboa. Mais tarde, o rei Dom Dinis I transformou habilmente a Ordem do Templo em Ordem dos Cavaleiros de Cristo e, desse modo, protegeu seus imensos patrimônios, colocando-os sob custódia da monarquia portuguesa. Wesley foi também um profundo admirador do Dom Henrique, o Navegador, Duque de Viseu. Por sua criatividade revolucionária, seus conhecimentos tecnológicos e, principalmente, por sua coragem ao colocar todos os bens da Ordem de Cristo, da qual era grão-mestre desde 1402, à disposição das navegações. Sem esses vastos recursos, as navegações não teriam sido possíveis. Wesley admirava os Templários, acreditava no poder iniciático dos Cavaleiros da Ordem de Cristo, ex-Templários, que através de disciplina rígida na relação mestre e discípulo, transformava homens comuns em cavaleiros invencíveis, em seres com poderes especiais. Wesley viveu esse mesmo tipo de relação com seu mestre, o pintor Karl Platner. Wesley percebia também que tinha metas difíceis e ambiciosas no cenário das artes. Para atingi-las e alcançar a chave do mundo da imaginação, lá nos anos 50, Wesley vai assumindo alter egos, como Arcadinho de Saint-Amé, por exemplo. E com um restrito grupo de amigos, que como ele acreditavam na visibilidade daquilo que é considerado invisível, e também baseando-se nas lendas das Ordens dos Cavaleiros do Templo, construiu naquela época a sua própria confraria, imaginária e esotérica, que eram, de certa forma, os Templários da Arte, o que lhe serviu para confrontar e provocar o ambiente congelado das artes plásticas no Brasil, que andava imóvel desde a Semana da Arte Moderna em 22. Wesley viveu intensamente esta sua confraria durante 2 décadas, até atingir a sua completa maturidade artística, que simbolicamente aconteceu no momento desta obra aqui, O Enterro do Templário, de 1961. Foi quando deu por encerrada esta sua fase de templário. O contato com a pintura começou na casa da minha avó, que é aqui na esquina. Meu avô era um reverendo metodista, que veio para o Brasil no final do Império, junto com outros 5, na primeira missão metodista ao Brasil, para a implantação do metodismo no Brasil. A vovó era pintora, pintora acadêmica, muito boa, então eu tive contato com isso. Então era uma coisa silenciosa, bonita, e que isso aí você aprende. Ainda jovem, Wesley apaixonou-se perdidamente, pediu a moça em casamento ao seu pai, que lhe perguntou: qual é a sua profissão, Wesley? A resposta foi: sou artista plástico. O pai então disse, com um sorriso benevolente: isto lá é profissão, meu filho? Profissão de artista é realmente muito difícil de se completar. Leva muito tempo para se superar as inseguranças e os preconceitos surgidos, mesmo no seio da própria família. O reverendo Lee, avô de Wesley, lhe disse um dia: meu filho, pintura é coisa do diabo. É complicado superar um estigma desse, ainda mais vindo de seu próprio avô. Mas Wesley seguiu em frente em busca de consolidar seu talento para a arte, no qual acreditava incondicionalmente. Entendeu que deveria conquistar sua perfeita formação. Fugindo dos meios acadêmicos, escolheu então um processo renascentista. Entrou para o ateliê do experiente e competente pintor Karl Platner, onde durante quase 10 anos foi aprendiz, discípulo,
assistente, além de manter a ordem e limpeza do estúdio. O mestre Platner dizia que era preciso dominar completamente as técnicas antigas, para então incorporá-las e esquecê-las, e assim conquistar a liberdade de criação contemporânea. Ao se desligar, o seu mestre lhe impôs um compromisso. Ele deveria formar pelo menos mais um artista, mais adiante. Um dia Wesley me disse, eu realmente não gosto desse negócio de dar aula. Eu não me sinto professor. A arte não se ensina. Você pode orientar a pessoa que tem o dom. Agora, você não pega um estaca zero e faz um artista. Não faz. Isso é coisa de nascimento. Perguntei então, e esses teus 4 alunos, você não dá aula para eles? Aí ele respondeu, eu não dou aula para eles, não. Me divirto provocando vivência para torná-los capazes de transformar a sua visão da realidade cotidiana em metáforas. Assim é a arte. Procuro desenvolver a qualidade e o foco da visão de cada um. Forneço experiências para que se ampliem seu potencial imaginativo interno. Pois, como você sabe, a imaginação é a conexão básica entre o visível rotineiro e o invisível, onde reside um campo ilimitado de ideias. Esse modo experimental de formação estética deu certo. Esses seus 4 discípulos tornaram-se artistas de sucesso e formaram a Escola Brasil. Que foi uma escola inédita, extraordinária, como eles montaram o negócio. E eles tinham o mesmo compromisso comigo que eu tinha com o Plata. Só que a progressão foi 1, 4, 2 mil. Período que a Escola Brasil andou, passou 2 mil jovens lá para... E teve uma influência muito grande. E assim cumpriu seu desejo antigo de transmitir generosamente seus conhecimentos quase mágicos, desejo esse que deu no nascimento do respeitado Instituto Wesley do Quilim em São Paulo, aqui onde estamos agora. Eu morava no Japão há alguns anos, quando cheguei em Tóquio, Wesley, para ficar no meu apartamento. Isso porque havia sido convidado a representar o Brasil na Bienal de Tóquio. Foi uma alegria rever meu amigo e irmão. Mostrei a cidade que eu já conhecia bem. Comemos e bebemos bastante, visitamos alguns mestres. O professor Zanini, que era comissário do Brasil naquela Bienal, achava que o Wesley tinha todas as condições de levar um prêmio. Wesley não acreditava muito não nisso. De repente, explode a notícia que ele havia ganho o prêmio mais importante, essa máscara aqui. Da noite para o dia seguinte, Wesley tornou-se uma grande celebridade em todo o Japão. Aparecia em capa de jornal, capa de revista. A mídia em peso precipitou-se para falar com ele. Dezenas de entrevistas, convites oficiais em quantidade, era de ficar zonzo. Essa notícia do mega sucesso, chegou rápido em São Paulo, onde a direção da Bienal, que mais uma vez o havia recusado, apressou-se em convidá-lo de última hora. Mantê-lo naquele momento como um artista recusado, é claro, teria sido uma vergonha, depois de tanto sucesso em Tóquio. Wesley ficou mais 5 meses no Japão, onde expôs também na melhor galeria de Tóquio, a Tokyo Gallery. Go to Tokyo was a special chance I had, which was another deep experience. And it was very good to go to Japan to discover that I am an Occidental. Because I thought I was Oriental. And when you go there, you really discover that you are an Occidental. Eu conheci o Wesley, eu tinha 9 anos de idade. E ele se tornou um amigo e irmão. E essa amizade durou a vida inteira, quase 70 anos, enquanto ele esteve vivo.
Desde sempre, Wesley era um enfant terrible, desafiando os conformismos de qualquer espécie. Acreditava que assim despertaria uma nova percepção mais qualificada no público. Viril, sedutor, intensamente sensível, solitário às vezes, vulnerável, mas de máscara jovial, sarcástico, divertido, bom de papo. Sofreu sempre uma rejeição pronunciada do meio artístico brasileiro, por motivos ideológicos e preconceitos políticos. Assim mesmo, fez obras inteligentemente críticas àquele regime militar que dominava o país na época e que praticava uma censura pesada. Fundamentalmente independente, odiava balizamentos políticos que, para ele, limitavam a liberdade de criação. Praticava a fértil arte do divertissement, até com a elegância de sua imagem pessoal, com a sua casa japonesa sofisticada, sua intensa e variada cultura, Wesley provocava a crítica medíocre e desnorteava o espírito monocromático da intelectualidade esquerda, que o considerava um excêntrico alienado, o que realmente ele não era. Ele era, sim, um libertário independente. Em sua cabeça, não havia espaço para radicalismos políticos, quaisquer que fossem. Como disse o professor Zanini, Wesley Duke Lee é um trunfo maior da geração dos artistas brasileiros da década de 60 a 90, que não poderá por mais tempo ser ignorado pelos espíritos patéticos da crítica histórica da arte no Brasil. Eu me considero um artista. Não me considero um pintor, um desenhista, nada. Eu me considero um artista. Porque a pintura, o desenho, a gravura, o vídeo, as máquinas, tudo isso são meios, são ferramentas.